Salve galera, beleza pessoal? Meu nome é Guilherme e nós estamos de volta aqui no Valheim. Esse aqui vai ser na nossa série o episódio de número 14, mas se você está acompanhando a série, você deve estar olhando e não está entendendo nada do que está acontecendo aqui no fundo. Pois é, pessoal, isso aqui já é um tanto no futuro da nossa série. O que acontece é o seguinte, pessoal, como os views dos vídeos de Valheim não estão lá essas coisas, os números estão meio baixos, infelizmente. Eu decidi o seguinte, tá, pessoal? Eu tenho muito material gravado ainda e eu vou lançar esse material como episódios, mas em vez de lançar, digamos aí, sei lá, mais 8 episódios, eu vou focar esse material que eu tenho em dois grandes episódios, combinado? O primeiro grande episódio vai ser esse episódio que você está assistindo aqui, combinado? Apenas para lembrar você, se você não conhecia o game ainda, um game de Viking, de sobrevivência, e essa série especificamente é toda em multiplayer, tá? Sou eu e pelo menos uns 3 ou 4 amigos jogando juntos. A playlist completa de Valheim vai aparecer aqui em cima e está na descrição do vídeo. Esse aqui, como eu disse para vocês, é o 14º episódio. Bom, o que mais eu tenho de recado? Então é isso, pessoal, tá? Só apenas para avisar vocês, esse episódio aqui vai ser bem longo, tá? Quem não assistiu a série ainda, assiste desde o começo. Quem for assistir esse episódio aqui, assista por um longo período, pro vídeo não ser prejudicado no algoritmo do YouTube, tá? Então tentem assistir o máximo de tempo possível. E é isso, então, galera, tá? No final desses episódios, vocês provavelmente vão ter visto a construção da nossa base, que não dá pra ver quase nada aqui. Vou mostrar bem rapidinho pra vocês aqui, ó. Um porto. Lá tem uma zona coletiva lá pra construção e tal. Enfim, tem muita coisa. Lá no fundo, não vou mostrar agora, mas tem criação de javalis, portais, tá bem organizado, bem legal essa base. Então, no final dos dois episódios, provavelmente você vai chegar a esse ponto aqui. Tá bom, galera? Então era isso. Me despeço dessa introdução aqui e retorno com as gravações cronologicamente a partir do 13º episódio, um episódio bem longo, depois um outro episódio bem longo. Aí eu não falei, tá? Acabei de lembrar. Então, pessoal, depois desses dois episódios longos, tá? Muito provavelmente, justamente por causa desse problema de views que a gente tá tendo, com as views muito baixas, eu vou continuar a série de Valheim somente em live, tá? Somente fazendo ao vivo. Combinado? A princípio, esse é o plano. A não ser que as coisas mudem muito daqui pra frente, né? Que vocês assistam muito a série normalmente, esse episódio aqui, a gente pode pensar em continuar a lançar em formato de episódios, combinado? Senão vai ser tudo em live depois. Um grande abraço e espero que vocês curtam o episódio. Não deixe, já deixa o like no vídeo, compartilha, se inscreve no canal, deixa um comentário, que isso ajuda demais, tá bom? Então, vamos lá. Cara, Não eu como, não vou fazer o barco, gurizada. Tá aqui as coisas pra fazer o barco, pegando já. Peraí, eu tô sem meu martelo. Tá complicado que eu não posso fazer o barco maior ainda, eu acho. Só o barco médio. É. Eu só posso comer uma vez no jogo, então, uma comida? Não, assim, ó. Fodeu. Quando tu come uma comida, tu vai ver que do lado da tua vida ela fica aparecendo aí, tá vendo? Ó. Tu pode comer três comidas diferentes. O ideal é sempre comer três comidas diferentes, porque daí quanto mais comida diferente tu comer, a tua vida base vai ser maior, tá ligado? Só que depois de um tempo, aquilo some, tá ligado? Então, entendi. É. Só que assim, então, tu tem que assim, pra ti no começo agora, tu tem que caçar bastante, tá ligado? Caçar e pra pegar pele, fazer roupa e pra tu fazer as coisas. Vem cá, Mankilov, aqui, ó. Vamos dar um arco flash. Aqui, ó. Eu vou caçar. Vem na bancada aqui, ó. Cara, é melhor tu caçar com arma mesmo, assim, normal, tá ligado? No começo mata javali. Vem aqui na bancada e daí tem um menu de coisa pra construir, ó, e a receita. Entra ali, acessa aí pra tu ver. Aí tu pode construir uma calça, essas coisas assim, tá ligado? Eu vou daqui a pouquinho também, então, peraí. Ah, não, espera. É, assim, ó, ô Marcos, eu acho que não sei se tu quiser vir junto, pode vir, velho, mas aqui vai ser da pesada, tá ligado? Eu vou dar logout aqui que eu vou. Eu acho que vai ficar aqui. Tá, beleza, dá logout aí. O que é, Marcos? Acho que eu vou farmar um pouco. É, farma um pouquinho, tá ligado? E assim, tudo que tu farma pro teu personagem aqui vai ficar pro teu personagem no teu outro mundo, tá ligado? Então, tipo. Sim, eu perdi as coisas, só que eu morri. Cara, tava muito frio no topo de uma montanha, eu não consegui chegar lá, tá ligado? Antes de chegar lá. Ah, tu morreu em cima da montanha, velho. Isso, de frio. Caramba, cara. Nunca mais. Deixa lá, não faz mal. Não, mas é aqui perto? Não é muito perto. Bom. Vamos lá então, vamos sair aqui, ó. Vamos no boss lá de repente, o que vocês acham? Nossa, cara, vou pilotar isso aqui, mano. Mano, como é que faz pra soltar a vela, será? Acho que eu soltei.
Cara, só me guie no mapa aí pra ir pro boss, que é o caminho. Eu vou pingar pra vocês o boss, tá? Não faço a menor ideia. Olha lá, ó. Tá vindo rápido até, mano. O Ice não quer vir? Ah, nem, vai Ice. Vai. Pegar a arma aqui, Rafão. Cara, a gente tem que seguir esse riozinho aqui agora pra... Ó, oh, a arma do Souza, caraca. A gente tem que seguir esse riozinho pra desembocar no mar, tá ligado? Tô com medo. No caminho, velho, eu e o Luzer encontramos uma serpente, tá? Se der a serpente, vocês puxam a flecha e começam a meter flechada nela, tá ligado? Que ela destrói o barco, mata a gente tudo. A gente perde o Gui, tudo. A arma eu faço naquela mesma bancada que você me mostrou? Sim, ali tem arma também, né? Não, pra gente chegar no ponto que a gente tá mais ou menos aqui, mano, demorou pra caramba, tá ligado? É muito grande. Que isso, velho? Era pra você ter um castelo já, Gui, que vergonha, velho. Essas casinhas de madeira tava aqui, esperando, tava esperando tu chegar, mano. Pra fazer o castelo pra mim. A única coisa que eu vou fazer é pegar morango, velho. Tô achando que eu sou a menina do morango. Com essa sainha que eu tô aqui, Zé. O vento tá meio zoado aqui, velho. Nossa, eu tô dirigindo pra caramba esse barco aqui, mano. Tem como eu ver o que, que eu joguei de skill? Aperta tab. Aí a direita ali tem um negócio ali. Assim. Jump, 8. Skill. Nossa, ele vai dar alto mar, galera. Vai ser tenso aqui. Deixa eu olhar o mapa. Nossa, a gente tá muito longe. Vai demorar pra chegar lá, hein, gurizada. Eu consigo saber no mapa onde fica o javali? Não. Tem que procurar. Mó ruim esse arco, velho. Não sei como é que vocês conseguem usar isso aqui, filho. Cara, vai ganhando skill. Mas assim, atirando. Não, atirando do jeito que tu tá atirando, velho. Vai ser zoado, tá ligado? Mano. Não dá pra atirar desse jeito. Acertei uma ali. Mano, ó, se liga. Se vier serpente, vocês metem flecha, hein? Eu vou parar de pilotar um também. Tem um raftzinho ali do lado. O que é aquele raft ali? Ah, eu e o Duzeira deixamos por aí, eu acho. O que quando eu aperto o botão direito do mouse aqui começa a rebolar, velho? O que tá fazendo? Não sei, velho. Rebolar. Defesa, mano. Ah, defesa. Isso mesmo, defesa. É block, né? Nossa, a gente tá contra o vento, mano. Que zoado. Poxa, ô louco, eu fiquei com medo, hein? É, aqui tem serpente, cuidado, sério mesmo, cuidado mesmo. Perto da flechada, hein, Rafeira. Eu tenho 87 flechas aqui, mano. Se eu acertar 10, tá bom. O Rafão tá com a gente, né? Tô. Eu tenho 76 flechas aqui, ô Souza. Eu voltei, onde é que vocês estão? Nossa, a gente tá indo pro boss, velho. Pera um pouquinho, vamos, temos que buscar o Ice, velho. Pegaram o portal pra casa? Não, velho, a gente tá de barco, velho. Seguinte, Ice. Eu vou pingar um lugar, daí tu vai pra lá, tá? Vai pra lá, ó, onde eu pinguei. Peraí que eu acabei de pegar o portal, velho. Não, esse portal não adianta pra isso. Essa posição que a gente tá. Vai lá que a gente vai te buscar. Tá com isso, eu tô dentro da água, tô morrendo. Tá sem estamina. Não pode ficar dentro da água. Sem estamina, não. Não, você, quando acaba a sua estamina, você começa a morrer. Porra, três zoado, mano. Não, meu bicho é desengonçado pra nadar na água, viu, Zé? Tá doido. Ele ganha skill também pra aprender a nadar também. À medida que tu vai nadando, ele vai ganhando skill de nado. Tá, a gente tá voltando já, mano. Daí a gente vai te encontrar pela costa, tá ligado? Esse riozinho aí. É, vai encontrar um outro, pelo visto, velho. Com a sucesso da água. Não conseguiu sair da água ainda, McLog? Vai dar um pedaço de boiando aí. Mano, eu acho que eu vou esperar o Ice aqui, mano. Porque pra gente fazer a volta lá dentro, depois vai demorar muito, tá ligado? Sai, velho. Se tinha descido o barco, caçar alguma coisa aí, gurizada? Nossa, deu uma só. Ah, não acertou? Não acertou. Matei. Tem. Caralho, deu uma flechada do Legolas agora, fi. Vocês nem viram, né? Não vi. Mais uma. Que é Legolas, fi. Viu só? O arco é legal. Vocês trouxeram material pra fazer portal no boss? Não pegamos. Nossa, pegamos troço, velho. Os FX aí, galera. Seguinte, vou ter que voltar pra base, galera. Tá tudo errado. Ah, você tá zoando, Guilhermão. Sim. Tem que pegar o material pra fazer portal, velho. Tu não consegue pegar lá, ô Ice? Não consigo,
consigo pegar, eu tô aqui do lado de vocês, velho. Pega aquela que... jangada lá, ó, este, aquele... Não, mas, eu acho que, ia a pé mais rápido, velho, ia a pé mais rápido. Aqui, ó, este aqui, ó. Mano, ia a pé mais rápido, velho. Tá, já seguinte, que vai, o Guilherme não vai, né, velho? Eu vou, então. Cuida do barco aí, ó. Ô, Rafon, vai pro controle aí, cuida do barco, mano. Eu vou lá buscar. Não precisa, velho. É só sair do barco, mano. Tá, mas eu vou lá buscar, então, o material. Já vem. Nossa, que azar, velho. Engraçado que eu matei uma e não dropou, tá ligado? É, então, aquela que a gente matou, exatamente. A gente matou e não dropou, velho. Vocês não viram que tinha uma abelha ali, velho. Só dropou mel pra mim, velho. As duas que eu matei, dropou uma abelha, cara. A única vez que eu vi, não dropou, velho. Eu vi uma vez só. E aí, Marcos? Tá uma confusão, mano. Esqueci do material aqui. Precisava de uma cama, se tiver um espaço. Cara, bota onde tu quiser dentro de alguma casa ali. Pode botar ali, onde tu quiser. Só pega o material e faz aí. Só faz aí. Cara, depois eu não construí mais casa, tá ligado? Mas eu fiz, eu não sei quão bom é esse martelo, eu fiz por fazer. Eu também, eu fiz o que eu achei da hora Two Hand, velho, porque eu não sei se é bom ou não. Não tem teto, pelo menos é o que diz. Tem teto sim, velho. Ah, é porque tem uma parte que eu fiz com piso ali no meio, velho. Mano, faz o seguinte, bota tua cama aqui na casa do Duzeiro aqui, ó. Bota aqui, ó. Se tu achar um canto pra botar. Pra roubar a casa do Luzinho. Quando fizer o portal, eu coloco a minha casa ali em algum lugar. Mano, a gente tem que fazer mais casa, velho. A gente tem que fazer mais casa. Deve que cada um faz a sua casa nessa vila aqui, tá ligado? Vocês não fizeram casa. Vocês são os incompetentes. É que essa vila é meio pequena pra fazer uma casa não, da mas hora, gente, mas é que tem que fazer casa pequenininha, né, velho? Tipo... Não, exatamente. A Viking é uma casa gigantesca, cara. Só castelo. Casa pequenininha. Nossa, quem que tá botando fogo em alguém ali, velho? Tá, gurizada, comecei a voltar, vai demorar um pouquinho, eu tô voltando. Isso, rapaz. Cara, bichinho que eu... Você lembrou do nome que você deu pro portal? Sim, Elder. Dica do Ice. Cara, eu vou falar que eu... lembrar. Eu dei sorte no meu mundo, viu, cara? Tipo, o primeiro e o segundo boss estão muito colados um no outro. Mas muito colados. É 100% random mesmo, não tem um padrão mesmo de aleatoriedade, não, não assim, tem. Um padrão. É totalmente é random. Mano, eu não acredito, exemplo, velho. Não acredito. O que foi, meu irmão? Eu esqueci de pegar um negócio pra oferecer pro boss, velho. Não, tudo bem. Bora lá, abre o portal. Faz o portal. Você exatamente. Volta, exatamente. Beleza. Tá. É que precisa levar semente sagrada, tá ligado? Pra oferecer pra summonar o boss. Interesse. Mas você trouxe o material de fazer sim, portal. Trouxe. Pro banho, então só vai. É. Nossa, vocês fizeram aí já. Por que vocês construíram coisa aqui, mano? Ah, vocês estão guardando as coisas. A Rafon, né, ele pensou, já que tem Guilhermão tá demorando, vou pegar um pouco. Buraco não entra, velho, parece. Só tinha que fazer um telhadinho, viu, aqui, pra esse negócio pra funcionar o troço aqui. Só que não tem madeira. Ah, só precisei fazer o baú. É, mas pra consertar as coisas, né? Mas pra quê, velho? Vem logo, Guilherme. Ah, eu já ia consertar minhas coisas. Faz o portal, que aí você tem instantâneo pra você ir e voltar. Olha que da hora. Sim. Pô, tá, sério, galera. Mesmo? Sério? Cara, tem o instantâneo do lado, ele joga pro lado. Tá vendo isso? Tem que fazer, velho. Não vai não, o negócio é automático. Tá todo mundo no barco? Não, menos o Gafão. Pronto, tá. Aperta aí no... Tá lá, hein? Tá, aí vamos ver como é que tá o vento. O vento tá pro sul, tá bacana. Aparece tá pra vocês o desenho. Eu não sei onde é que vocês têm que ir, tá? Então eu não vou falar nada. Vou pingar. Tá? Você vai lá no boss, no segundo? É. Ah, eu preciso matar ele. Que bom, então. Só vai, filho. Esse é o objetivo, vamos lá. Aí é pesca tipo de molinete, né, mano? Viking galera, com molinete. Galera, se preocupe com a serpente marinha, mano. Ela vai vir, hein? Nunca vi viking com molinete, vai algum. Esse aqui é um Guilhermão, se liga. Mano, alguém pinga pra mim lá um lugar certinho pra eu ver a direção. Pra não precisar olhar o mapa aqui. Boa, valeu. Viado nada, Zé. O viado é arisco, velho. E ele é arisco, tá ligado? Te abaixa no stealth e mata ele no stealth, velho. Ficar correndo atrás dele não vale a pena. Ele tá nadando. É, ele nada. Ele atravessa. Velho. Ele mergulhou agora. Mano, o que tem aqui na frente? Será que é Black Forest?
É uma ilha com bioma de Black Forest. Já jogou Minecraft, Guilherme? Não. Tá, então Minecraft você tem vários biomas diferentes, tá? Eles aparecem randomicamente no mapa também, porque ele também é gerado proceduralmente. Entendi. Esse jogo é a mesma coisa. Então você tem o bioma de Black Forest, tem o bioma de Meadows, você tem o bioma de Mountain, eu acho que tem mais dois, tipo, acho que Swamp e Plains. É, Swamp tem. Será que dá pra passar ali na frente? Dá, eu acho, né? Ah, dá. No meio ali, naquele, daquelas negócios. Nossa, não precisa virar tanto assim não, velho. Eu sei, eu sou péssimo. Mas, o cara tá fazendo drift, velho. Ai, já tá avisado que você era péssimo antes, né, da gente entrar aqui. Assim, tem medo de morrer agora? Porra, fácil. Então, isso aí é uma ilha com bioma de Black Forest. Na direita é uma ilha com bioma de... Escuta! Já que, olha só, uma perguntinha, já que é uma ilha com o bioma de Black Forest, você não quer parar ali e matar uns troll? Não. Olha, velho, na direitona ali tem um Meadows que parece bonitão, mas é uma ilha. A ilha é sempre uma bosta, tá ligado? Assim, você tem que ter muito potencial já pra poder fazer a base numa ilha. Uhum. Senão toda hora você vai ter que ficar usando barco. Sim. É, tem que fazer. Na real, eu tinha que abrir um espaço lá na base pra botar os portais, que tá muito bagunçado, tá ligado? Eu acho que assim, a primeira missão é chegar no Elder, colocar o portal e depois sair. Sim. Com certeza. Com certeza. É a primeira coisa. Nossa, ficou muito longe esse Elder de vocês aqui, mano. Caralho. Sim, mano. Muito longe. Tá bem longe ainda, cara. Tipo, no meu mundo. A gente mundo tá na lá, metade do caminho, Ice, basicamente. É. Sim, então, no meu mundo lá, o spawn point do lado era o primeiro boss e do lado do primeiro boss já era o Elder. Cara, ficou muito colado uma coisa na outra. Tem como virar a vela pra pegar melhor o vento? Dá pra fazer isso? Não, ela vai virar automaticamente a cor. Ah, tá. Tá, beleza. Gente, o Elder tá aparecendo aqui pra mim, mano, ali embaixo. Tá, não, é que essa marcação de Elder foi uma que pegou depois, tá ligado? É que tu não pegou essa primeira. Não, mas, eu fiz uma marcação ali pra mim, não sei se aparece pra vocês. Não, não, tá? não aparece pra nós. Mas é que eu tava nadando com o Rafão antes e ele leu o negócio e o jogo marcou um segundo Elder mais pra baixo, tá ligado? Num outro lugar. Nossa. É, mas... uh-huh. Aí tem esse segundo Elder, aparentemente. Será deve que esse segundo ainda é o certo? Acho que não, velho, porque esse aqui tá aparecendo pra mim. Pra mim tá aparecendo os dois, na verdade, sabe? Quando eu descobri foi essa marcação aí que eu tô indo agora. Nossa, vai virar o navio, hein, mano? É, as ondas tão grandes, velho. Como é que tá isso aqui, então? Tá Sea of Thieves isso aqui, hein? Tá. Vai virar e vai morrer todo mundo. Vai virar e vai morrer todo mundo. Dá pra fazer isso? Bom, eu não vou morrer porque eu tô preso aqui no negócio, né? O Rafão e o Souza, acho que existe a chance de cair do barco. Ah, joga pra direita ali e vai indo até onde dá. Nossa, caraca, Guilherme, por que você foi tanto pra direita assim, velho? Pra direita, mano, foi mal. Nossa senhora, velho, vai um pouco pra direita, ele faz um drift. Mais pra direita? Tá certinho aqui, ó. Nossa, vocês vão sair do lado, boss, velho. Vamos parar ainda. Esse mar desse jogo, eu não tinha visto ainda o oceano ainda. É, tá legal, né? Tá legal. Eu vou parar aqui assim, galera, ó. Tá bem perto do boss aqui. É, mas não quero me molhar antes de enfrentar ele não, fi. Tá pedindo demais, né? Ué. Tá sujeito, velho, se não é um Viking. Aí, ó. Aí, ó. Guilherme. Aí, ó. Cara, aí, ó. Não. Tá, por aí que eu explico, pessoal. Faz uma crafting table. Alguém constrói, pega madeira. Eu não tenho material pra isso, pra crafting table. Só tenho pro portal. Tá bom. Vou ajudar aqui. Cuidado, galera. Vai cair em cima do barco, velho. Caraca, foi quase em cima do barco. Você é louco, velho. Bicho. Nossa, caiu em cima de alguém aí. Olha o portal aí, ó. Já tá bom de árvore, calma galera, tá bom de árvore, tá bom de árvore. Vou construir um negócio. Do ladinho aqui mesmo, acho. Sim. Ó, tá feito aqui, ó. Deixa eu só botar o nome agora. Sempre é tipo uma entrada e uma saída, não dá pra você linkar um em dois, não, na diferença. Não, não dá.
É um pra um, sim. Deixa eu ver se é aqui mesmo, né? Porque vai que. Vocês querem voltar pra base? Eu não sei por algum motivo. Eu tô suave aqui. Ah, é aqui mesmo. Já tô vendo. tem que ir lá pegar um negócio. Vou lá pegar. Vai lá então. Tá, me traz suave, um. Ah, não, não precisa trazer nada, não. Eu tenho. Tá, vou lá pegar quando um negócio. A gente fica perto, eu vou bufar, mano, quando o Guilherme voltar, hein. Tá. Puta, faz favor pra mim, alguém faz um. Nossa, tá cheio de javali. Mata o javali, então já pega as coisas pra dar pra gurizada que tá começando agora, mano. Pro Marcos e pro. E pro McLovin, velho. O Marcos tá aqui ainda ou não? Tô formando. Beleza. Já pega. Manda pra eles, tá ligado? Pra eles poderem fazer as roupas básicas do começo. Tem que. Tem que tamar esses bichos, cara. De alguma forma, tá ligado, velho. Assim. Cara, é a semente. Confirma aí pra mim, são duas sementes saciãs, né? Três. Três? Tá. Três. Beleza, peguei três aqui. Tá, e agora. Nossa, eu tava saindo a pé já, esqueci do portal. Ah, é, foi, tá chegando aí. Qual arma é bom pra matar esse boss aí? Cara, no arco? Esse boss assim, olha. Ele é grande pra caramba e ele dá bastante dano e ele solta umas raízes no chão que te atacam, tá? Então tem que ficar longe das raízes que ele solta no chão. Eu vi vocês lutando, tô ligado assim. Então eu usei arco, tá ligado? Pra não. Mas a minha armadura tá um pouco melhor agora, eu vou tentar dar uma tancada nele. Não sei se vai dar, tá? Eu vou tentar tancar, vou tentar só. Mas enfim, então é isso. Peguei as sementes. Tô indo pra aí, galera. Faz favor pra mim, alguém constrói um baú aí na. Aqui no lado? Eu vou construir então, peraí. Enquanto você foi, eu vou aproveitar pra pegar os stun que tem lá. Boa. Ah não, eu me molhei! Não! É rapidão. Esse jogo é foda, qualquer barranquinho você escorrega. Sai, pode ou não? Já fiz dois baús, mano. Tá anoitecendo, né? Que droga. E aí, onde é que vocês estão? Pro boss aqui. Galera, se alimenta. Quem se alimenta aí, todo mundo. Três alimentos de preferência. Daí sempre, né? Ele do level 1. Vai, Rafon. Se vocês tiverem o buff do primeiro boss, eu recomendo usar. Pega pra ti. Tá, vem todo mundo aqui, galera, vamos bufar e vamos fazer o oferecimento. Ah, eu tenho ele, eu vou usar aqui na frente o este. Só colar, hein. Peraí que tem um bichinho aqui. O range dele é meio curto, né, desse buff, cara. É. Esperava você. Eu achei que ele pegava em. Eu achei que era em um individual. Dá uma flechada na equipe. Ah, é pro grupo, mano. É pro grupo. Aí, tipo assim, em 4 você tem eterno esse buff. Cuidado, esse é forte. Ah não, esse aí só perdeu. Já deu um poisonzinho pra sacar a galera. Aqui, mano. Tô mal de vida, mano. Peguei o poison do demônio aqui, velho. Não sai esse poison, que desgraça. Sim. Olha a escuridão, assim, galera. Vocês podem sentar aqui, viu? Se vocês quiserem. Tá vindo um monte de bicho, ali do lado. Se você senta aqui, você pega o resto, cara. Cara, tá muito escuro, velho. Deixa eu sentar aqui pra pegar o resto. Não chama, vai. Peraí, vou sentar aqui pra pegar o resto, peraí. Cara, vai ser tenso nessa escuridão matar esse bicho, hein? Não é nada. Chovendo. Não, tá chovendo aí, McLovin? Aqui não, mano. A gente tá tão longe que aqui não tá chovendo. Assim, tá com fog, tá ligado? Tá bem bosta, é. Lutar de noite com fog, é uma péssima ideia, mas tudo bem. Quem que tava querendo saber aquele tal de conforto lá? Eu? Tá, vou oferecer, tá, galera? Posso oferecer. Eu acho que é o tanto, a duração do rest, mano. É, todo mundo pegou o buff? Todo mundo pegou o buff do conforto? Sim. Tá, vamos lá então. É só uma semente eu botei. Antes tava 7, cara. Não, foi as 3. Tava dando 14 minutos, ó. Viu, foi. Foi do caralho. O Elder de mano. Tá lá pro. Tá pro Lé. Nossa, me deu muito dano. Tá dando dano com a flechada nele, velho.
Nossa, sou muito fraco. Nossa, velho, vou pegar uma flecha com um pouquinho aqui, tipo... Cuidado. Chega mais perto, de repente, aqui tá muito longe. Tem estamina pra aquele irmão. Mano do céu, velho, tá muito tenso. Nossa, quase... Cara, eu quase morri, velho, quase morri. A gente só matar essas cult, velho. A gente tá girando, vai dar fora. Ah, sumiu. Opa, sai daí. Já dá muito pouco dano, cara. Cara, eu acho que podia ter feito aquela flecha. Morri, velho, morri, galera. Nossa, eu morri também, cara. Aproveita que tem portal. Não, tranquilo. Sim, é justamente por isso que a gente faz o portal. Mano, sabe o que houve, velho? A gente tá com 6 jogadores no server, por isso que ele tá tão forte. Ah, tem essa também. Ah, nossa, é verdade, mano. Puta que pariu, que inferno. Hein? Beleza, tá muito forte. Nossa, não lembrava disso, cara. É, a gente tá com 6 jogadores no server, por isso que tá tão tenso. Porque, mano, tá muito foda, velho. Sim, tá muito forte. Ele tá com muita vida, velho. É, quer que eu saia, velho? Não, relaxa, mano. Relaxa. Dá pra matar, mano. Tô só vendo aqui. Morreu todo mundo, só pra saber. Morreu todo mundo? Não, eu tô com 9 de vida, tá ligado? Sim. Não morri, se eu morrer, eu presto. Tudo que eu ganhei até agora. Nossa, 4 de vida, fodeu. As coisas caem no chão, tu tem que buscar de novo, tem que ir lá buscar. Mas os skills que eu ganhei? Não, skill não. Perde, com morte você perde uma porcentagem, mano. É. Ele fica lá pra sempre ou ele sai? Nossa, tem um bichão aqui do lado, velho. Mano, eu tenho que fugir agora pra poder botar a roupa. Quer morrer? Ah, eu vou ter que sair correndo, vou ter que conseguir pegar o meu cara, e eu não fiz a minha cama ainda. Ele tá falando que eu tenho que aumentar o fogo do negócio de cozinhar, velho. Como é que faz pra isso? Muita madeira. Olha, ele tá indo embora pro outro lado lá, mano, olha lá. Tô meio sem vida, velho. Preciso fazer poção, mano, nesse jogo, velho. Tinha que comer geleia aquela, geleia boa. Ah, não tem? Tem 3 legal, tá muito em cima do meu corpo. Que cuzão. Se eu vou conseguir, Ah, toma essa, Nilba. Ai, eu tô sem nada, socorro. Pronto, porra. Nossa, eu quase morri, velho. Mas vamos que vamos. Não, sai. Nossa, ele tá com muita vida, velho. Tá ridículo. Tá, velho. ZFX com like, galera. Foi nós aí, ZFX. Vou pegar só um item. Ah, pegou aí, não entendi. Bacana. Tava do lado. Muito bom. Cavalo ali. Mano, essas raízes dão muito dano, não dá pra matar elas, velho. Não, dá sim, mano. Tem que dar 2 flechadas. Eu pelo menos 2 flechadas eu mato. Mas demora, mano. Essa flecha demora pra carregar, tá ligado? Sim. Cheira, mano. Opa, aqui, beleza. Tem o Dwarf aqui pra matar. Nossa, agora tá essa neblina aqui, não enxerga nada. Olha só, galera, só pra vocês saberem. Quando tá muito de longe, não aparece o dano que tu dá nele, mas dá dano igual, tá ligado? Porque na vida cai. Mas não aparece o númerozinho quando tá muito de longe. Ah, mas aqui é forte, ele não desce a vida, mano. Não desce quase nada, tá ligado? Vem, junta todo mundo comigo que eu vou dar o buff. Junta todo mundo aqui. É que tem que ir com flecha de fogo, mano. Vocês têm? Não. Esse cara aí. Bicho é madeira, mano. Você tá fogo nele, mano.
Cadê a galera? Cadê a galera? Eu tava matando um bruxo aqui atrás. Nossa, um bruxo tá louco. Precisa de mais um buffzinho, mas eu tô sem. Comida pra ir. Não tem nenhum daninho aqui, nem nada. Não tem. Mano, né? eu não consigo chegar perto dele, velho. Tá foda. Tá foda esse scroll teleportando pro meu lado. Vocês brincam. Ah, ele sumou no Zed, eu acho. Mano, eu acho que não vai dar pra te matar ele hoje não, velho, sinceramente. Vai faltar flecha, tá ligado? Ele tá com muita vida. Morri, velho. A chuva não acaba não, velho? Porra. Morri, velho. Ai, tá zoado. Tá foda, mano. Não, muito foda. Qual que é o portal aqui, mano? É o mais longinho ali, pra lateral ali. Não que tá bem no centro. Mas pra lateral, mais pra direita. É o Elder, né? Aham. Uhum. Porque a gente tá perdendo skill pra caralho, velho, morrendo assim. Isso que é foda. Quem tá tirando flash aqui comigo? Eu. Ó, oh, Ice, olha como perde skill. Eu tava com 39 de correr, tô com 37 já agora. A primeira vez você morre sim, a próxima não. Você é louco, mano. Cara, onde é que estão minhas coisas? Nem sei. A flechinha de fogo, não sei se vale tanto a pena assim, mas é mais barato que a de bronze que eu tava usando. Vale sim, mano. Madeira, pô, você tá fogo aqui, vai Bolsonaro. Ah, mas eu vi. Vai saber se tá implementado no jogo. Tem algum lugar que você recupera o stamina mais rápido? Não. O que é isso? Tem uma cabeça dentro do caso? Que porra é essa? A casa do meu irmão é chique, tá pensando em... Eita, roubei o um negócio da casa do meu irmão, velho. Como é que foi bom? O louco, não, bota de volta na minha cabeça aí, a cabeça do troll, né? Isso aí é valiosa, velho. É difícil não, conseguir. Não, não é a cabeça do troll que eu peguei, não. Eu peguei foi um viado aqui, brilhante. Deixa eu botar aqui. Ah, consegui. Nossa, acabou na minha flash. Vou botar aqui um. Eu peguei aqui também. Tá quase, mano. Tá indo bem até. Eu iria na frente dele, mas não vai dar não. Vou ficar de bait aqui nele, né? Pra vocês poderem ficar tranquilos, bota. Aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Demora pra carregar essa flecha. Sai da mão, sai da mão, sai da mão, sai da mão. É, então, mano. Demora pra caralho, velho. Vocês estão indo em outro de flash. Morri de... Esses caras tão foda, eu não morri até agora. Dá pra dar dodge nos negócios, cara? Dei o roll ali, não adianta nada.
voltou. Muito fraco esse bicho aí, mano. Vocês estão com armadura de bronze já, né? Não. Aqui é troll hard só. Vai cair, velho. Caiu. É nóis, pesado. Cara, vamos querer pegar o loot. Mano, cuidado das raízes, elas estão atacando ainda, as raízes estão atacando. Nossa, que susto, velho. Quem dropou de loot? Deve ter trocado umas quantas chaves aí. É, Swamp Key tá comigo. Eu não consigo, não poderia dar tudo. Quantas ele dropou, Rafão? 4. Boa, vamos pra casa. E o outro trouxe, cadê? Irmão. Eu não peguei uma chave não. Eu dropei uma aqui, você pegou? Peguei. E o troféu, velho? Cadê o troféu? Ah, dropei duas aqui, ó. Peguei uma. Eu não consigo pegar a chave não, viu? Tem uma ali parada ali, tá, mano. Aqui, tá ali, ó. Tá aqui, ó. No meu pé. Ah, peguei aqui. Mas não, troféu não apareceu nada, eu só peguei. Ah, não, o troféu eu peguei aqui, tá aqui. Ah, então tá bom. Liberou alguma coisa? Não peguei não o troféu, mano. Não, acho que é só um troféu que ele joga. Cadê a. Vamos voltar pro portal e vamos voltar pro lugar lá pra poder fazer o ritual. Que ritual? Colocar o troféu na. Ah, tá no lugar, tá pra ganhar um negócio, tá certo, tem razão. Aí pega o poder. Cara, é bom que o McLovin e o Marcos viram junto pra eles ganharem o poder também. É, não sei como é que funciona. Tá, pior que eu acho que dá mesmo, velho. É, eles têm que vir juntos, tá ligado? Ô, gurizada, se concentra na base aí pra gente andar junto com a gente. Vocês estão longe aí? Como é que tá aí? Você acha? Eita, nós tá fritando. Deixa eu só fazer a cama aqui pra nós. Ah, mesmo não dorme até agora, velho. O que ganha quando dorme? Ganha um bônus, mas não precisa dormir, basta descansar. Mais pra ter spawn se morrer, né? Eu tô indo lá pro Paranauê, velho. Espera um pouquinho, mano. Espera um pouquinho pra eu poder. Tenho que fazer uma cama pra mim? Eu não posso dormir na cama de ninguém, né? Acho que eu ia funcionar pra lá, mas quer que vá todo mundo junto. É que eu não sei se tem que estar todo mundo junto pra ganhar, não sei. Eu não vou colocar lá ainda, velho. Ah, tá, entendi. Vou ficar lá, entendeu? Sim. Como é que lá? Vamos lá então. Cadê o Marcos? Acabou dando a cama, né? Só um pouquinho, pegando um pouco de madeira aqui pra fazer a cama. Eu não fiz cama não, velho. Como é que faz cama? Deixa eu fazer uma tela primeiro. É. Já faço pra você. Olha ali. O que o Marcos fez, velho? Olha lá. Tô vendo ladrão. Construiu um. Construiu um galinheiro aqui, mano. Que é isso? Da hora, velho. Ficou legal uma casinha aqui atrás. Da hora. Nossa, que escada zoada pra subir, mano. Ah, ficou legal. Bota uma cama pro McLove também pra ele pegar então aí. É, tem dois campos aí. Da hora, velho. Peguei a caminha. Vamos lá nos reunir pro ritual lá, vamos lá. Caralho, vocês correm demais, Suíço, tá maluco. É que nossos bonecos já tem mais estamina e coisa. Gasta menos. Tá, né? Louco, eu corri 5 metros, o bicho já tá cansado. É, nunca deixa zerar a estamina, tá? Quando tá acabando, solta e tá recuperado. O que dá esse segundo buff aí, será? Não sei, mas eu. O João, velho, falou ontem. Pode pegar só os baixinhos. O João falou ontem que o melhor buff por enquanto é esse que a gente já tem mesmo. Quem tá faltando aí, mano?
Eu? O bicho não gosta de correr, não, velho. E o Rafael, cadê? O Rafael tá caçando, mano, aqui o bichinho. O boneco do McLovin, ele parece o homem das cavernas, mano. Nossa. Assim começou o game, né? Pode ir lá? Eu não sei se o Rafão tem que estar junto. Chega, ah, Rafão tá aqui, ó. Chega aí, Rafão. Rafão, chega aí. Isso. Pronto. Aí, ó. Bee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 
Eu não precisa. Por que eu não tô vendo o Rafon? Nem você. Porque a gente tá bem longe. Se tu botar o mapa pra cima, tu vai enxergar. Caramba, mas tá longe pra cacete, velho. É que tem um portal pra cá também, tá ligado? A gente botou um portal pra cá. Tô assistindo as botes jogando o xadrez. Ok, guys, estamos de volta na base, um dia muito chuvoso, e a partir de agora a gente vai trabalhar um pouquinho na estrutura da nossa base e dos prédios. Começando mexendo nos muros, aumentando um pouco a área de base, modificando a posição dos muros. Depois a gente vai melhorar alguns prédios, fazer um prédio para poder abrigar mais jogadores com várias camas e também mudar o nosso prédio de produção de itens, que está meio pequeno, então a gente vai aumentar ele um pouquinho. Sabe da solução que o Marcos vai dar, talvez deixe assim, porque ele não tá conseguindo fazer esse telhado aqui, colocar ele e o telhado não desabar. É uma questão de fundação, assim, sabe, da estrutura da casa. Eu não sei dizer exatamente, mas tá complicado fazer o telhado. O Marcos passou boas horas tentando arrumar isso daí e não conseguiu ainda, tá, pessoal? Então a casa tá aqui. Realmente é um prédio muito diferente, mas tá com uma estrutura bonita, bem viking, olha só. Bom, galera, bom, como eu disse pra vocês, eu pensei em agora dá uma mexida na base, tá? Mas antes disso... Não vai rolar fazer antes disso. Eu pensei então assim em aumentar a base em profundidade, tá? Nem em largura. A largura eu vou manter o que tá mais ou menos e aumentar a profundidade dela pra que a gente tenha mais espaço para as construções, tá, pessoal? Então, vamos começar. Eu vou destruir isso aqui porque tá meio torto. Aqui tá retinho, olha só. Então essa aqui vai seguir. Essa porta sai também, isso aqui também sai. Estamos destruindo aqui, ó. Eu quero fazer um espaço de dessas coisas relacionadas à mineração, tá? De fazer carvão, de derreter os minérios, um pouquinho maior. Também tem mais espaço para futuros prédios, futuras casas, né? No futuro. Tá, galera? Então, assim, porque aqui tem um belo de um morro, né? Olha só. Aqui vai ser complicado de construir. Eu vou puxar só até aqui, esse lado aqui, tá? Então vamos lá. Olha o sol, maravilha, cara. Nossa, não tem nada, nenhum problema com chuva, mas a barulheira que tava ali tava feia. Opa, não é isso aqui não. É isso aqui. Tava problemática pra gente. Vou tentar encaixar aqui. E assim, ó. Cara, vamos cortar essas árvores aqui agora então. Tirá-las do caminho. Não posso tirá-las do caminho. Acabei de me dar conta. Isso aqui é a plantação do Rafon, velho. Cara, já cresceram as árvores. Meu Deus do céu. Que loucura, cara. Vamos fazer o seguinte. Essa parte eu vou deixar em aberto por enquanto, para que o Rafon entre no server e decido o que ele quer fazer. Oh, cresceu outra árvore agora. Cara, cresce muito rápido. Eu imagino que ele vai querer cortar todas pra pegar madeira, tá? Mas eu vou deixar ele fazer isso. Eu não vou fazer isso por ele, né? Então, já que ele inventou a moda, vamos deixar ele fazer. Ou então, cara, eu poderia baixar até lá embaixo esse muro aqui. É, né? Podia eu fazer isso. Vamos fazer assim, ó. Então vamos continuar construindo o muro. Vou precisar de bastante madeira só daí, né? Infelizmente. Mas, infelizmente não. Mas vou precisar de bastante madeira. Faltou madeira, galera. Vou pegar um pouquinho de madeira então rapidinho. Pega do lado de lá mesmo, vamos lá. Aqui, ó. Jogo rápido. Tá bom que dá pra colocar a tocha na mão, pelo menos. Cara, me falaram que não podia cortar a árvore com a tocha na mão. Por que será? Porque ela larga resina. Será que é verdade isso? O Duzeira me falou isso aqui porque ela podia explodir. Melhor apagar a tocha, vai. Sei lá, né? Não sei se é bem assim que ele falou, mas eu fiquei preocupado, então. Madeira, cuidado aí, mano.
tá? Essa árvore aqui, a bétula, ela dá... Pô, que saco esses caras, velho. Vem cá, vem. Ela dá fine wood, né? Que é a madeira de qualidade mais alta. Que eu não preciso pra agora, mas eu vou cortar já que tá aqui do lado, né? Então... Tá, derrubei três troncos. Vou derrubar mais um pouco aqui, vai. Estamina tá baixa, vou me alimentar um pouquinho, pessoal, pra justamente ter mais vida e um pouquinho mais de estamina, aumentar um pouco mais rápido também. É que eu tô com frio, e quando a gente tá com frio, a estamina também demora mais pra subir. Nossa, a árvore nem se mexeu, de tanta coisa que tem aqui em volta, olha só. Que loucura, eu tô com medo de morrer, galera. Não, caiu ali, olha só, nossa senhora. Meu Deus. Tá. Por enquanto tá bom assim. Vamos começar agora a pegar aqui os... A madeira mesmo. Você está com muito frio, ele tá dizendo. É, isso prejudica a gente, cara. Aqui prejudica diretamente a estamina. Beleza. Aqui, ó. Esse daí dá poison, tá? Esse daí é um pouquinho mais chato. E eu tô notando também que... E esses bichos, esse aqui que dá poison, tá? Nossa, tomei poison. Não, tomei, beleza. Eles não apareciam antes aqui perto da base. Eles só apareciam lá na Black Forest. Aqui perto da base apareciam só os mais simples, assim, só os mais fraquinhos. E agora tá começando a aparecer esses mais fortes aqui em volta também, tá? Porque a gente já tá com uns 40 dias, eu acho, de jogo. Tempo em game, né, pessoal? Mas eu tô notando isso. Daqui a pouco vai começar a aparecer troll cada noite. Aí vai ser tenso. O lado bom de aparecer troll é que a gente pode pegar daí o couro do troll, né? Ó, aumentamos a skill de cortar madeira pra 27. Porque... o couro de troll, cara, a gente faz essa armadura que eu tô usando, tá? Que vocês não estão enxergando direito agora, olha só. Eu tô com o kit completo da armadura de troll, tá, pessoal? Tem as quatro peças. E daí, vocês podem ver que ali em cima, ali em cima na direita do lado do mapa... Ó, mais um desse aqui, cara, que saco. Ali em cima, na direita do lado do mapa, pessoal, tem um negócio dizendo ali, furtividade. Por quê? Porque eu ganho 25% a mais de furtividade por causa dessa armadura que eu tô usando. Então é legal pra gente pegar couro de troll, pra eu poder fazer upgrade na minha armadura e também fazer a armadura de troll pro resto da galera, né? Por esse lado é bem interessante. Tá, eu tô lotado de madeira, não posso pegar mais nada. É que eu tô com umas pedras aqui também, não joga fora essas pedras. Não preciso dessas pedras. O que mais? Tem carvão aqui comigo. Eu vou jogar fora também. Vou pegar mais madeira, vamos lá. Então, o lado bom de matar trolls. Olha aí, ó. Galera, eu acho que nesse episódio aqui não vai entrar ninguém, viu? Vai ser só assim, eu mesmo fazendo tarefas domésticas aqui pra galera. No nosso modo multiplayer. Alguém tem que grindar, né, velho? Tinha uma outra coisa que eu queria fazer também, além de fazer esse muro aqui, aumentar esse muro, eu não sei se vai rolar da gente fazer, por causa do tempo, né, se o episódio ficar muito longo, mas eu acho que talvez role. Senão vai ficar pro próximo, tá? Vocês viram que a gente tem um barco agora, né, um barco melhor, tá? Não dá pra pegar mais madeira, então deixa assim essa madeira aqui paradinha, vamos continuar a construção ali. Deixa eu mostrar um mapa pra vocês. Peraí, que barulho é esse, cara? Ah, são esses lagartos ali embaixo, vamos só sair daqui pra não... Porque às vezes eles atacam a gente, tá? Então... É, tipo agora. É bom, esse lagarto é legal, porque... Opa! Porque a cauda deles é muito boa pra cozinhar, cara. É uma carne muito boa pra dar vida, aumentar a estamina e tal. E eu queria mostrar o mapa pra vocês, né? Olha só, pessoal. A gente foi ali no Ancião, tá? Matar o segundo chefe. Ali tem uma nova área de Black Forest. A gente tem que explorar essa área toda ainda, tá? Então, apenas lembrando pra vocês, né? Isso foi o que a gente já explorou. E pra chegar, tipo, aqui assim, demora acho que uns 10 minutos caminhando. É ridículo, é muito grande. E olha o tamanho do mapa. Então, assim, o bagulho é gigante, cara. É gigante mesmo, é bizarro. E aqui, pessoal, olha só. Aquele portal que eu tinha em Black Forest, que ficava aqui antigamente, eu inclusive tenho que tirar aquele símbolo daqui, eu tenho que tirar isso aqui. Como é que eu tiro isso aqui mesmo? Mouse 2, mais espaço. É assim, ó. Nossa, é bizarro pra tirar um negócio, o cara pulando o jogo junto. Ali onde eu tinha o portal antigamente, tá? Eu movi o portal pra cá, e aqui, pessoal, tem cobre. Tipo, aqui tem cobre, eu acho. Aqui também tem cobre. Aqui tem mais cobre. Então a gente tem três zonas de cobre. E daí o que eu quero fazer? Eu quero pegar o nosso navio. Que tá
aqui, ó, tá aqui na casinha, vim por esse rio aqui, ó, cruzar isso aqui, pegar o mar aqui assim, ó, e descer até aqui assim, deixar o navio aqui, e daí pegar cobre pra caramba e colocar esse cobre todo no navio, pra poder trazer mais cobre. E daí poder produzir mais cobre, mais lata e poder produzir mais bronze, tá? Então esse é o plano pra fazer armadura de bronze no futuro, tá, pessoal? Então eu quero fazer isso. Eu queria fazer isso nesse episódio aqui, não sei se vai dar. Ainda mais que eu fui falando um tempão agora. Ah, continuando aqui, galera. Vamos lá, botar mais um negócio aqui. Tem que ser mais pra baixo, não vai dar pra ser assim, não. Aqui. E vai dar pra botar mais um aqui, ó. Tá. Vamos lá. Construção. E você de novo aqui. Eu mal vejo a hora que a gente possa construir paredes de pedra, né? A gente não tem essa tecnologia ainda, tá? Mas eu acho que em breve a gente vai conseguir. Com certeza a gente vai conseguir em algum momento. Pra poder fazer um... Tipo assim, a Vila Stark mesmo, né? Lá do Game of Thrones, já pensou? Winterfell. É Winterfell? Winterhold? Sempre confundo, cara. Ai, ai. Onde é que vem o negócio? É melhor eu trazer daqui, ó, porque senão eu vou perder a linha aqui, ó. Eu tenho que trazer daqui, ó. Se bem que a gente podia aumentar um pouco, né? Agora que eu tô vendo a área grande que a gente tá pegando aqui, vamos aumentar um pouquinho então, fazer assim, ó. É. Vou aumentar um pouquinho esse negócio aí, galera. Eu tenho que vir pra cá. Boa, vamos cortando. Opa, e aí, Marcos, beleza, velho? Entrou no server? Entrou no server já? Entrei. Cara, boa. Eu tô viciado nesse jogo, velho. Você é louco. Eu também. É muito bom esse jogo. Tá ligado que eu tô gravando tudo pro canal, né, essas coisas. E... Sim. Cara, esse aqui já deve ser tipo 15º, 16º episódio que eu tô gravando. Saiu só um até agora, tá ligado? Nossa senhora. Saiu só um até agora. Hoje sai mais um. Mas, nossa, viciadaço, velho. O jogo é muito bom. Cara, não sei se tu tá vendo, eu tô aumentando a base. Eu tô modificando os muros. Ah, eu vi aqui. Isso aqui era um erro já. Mas não. Tô modificando, tô aumentando. Olha a floresta do Rafon, velho, que ele plantou as coisinhas ontem. Olha o tamanho que tá a floresta. Essas árvores ali atrás é a floresta do Rafon, isso daí, velho. Ele plantou ontem. Ah, a gente derruba, né? Não, então, eu não quis... Eu tô pegando a madeira aqui fora. Eu não quis derrubar, porque como foi ele que plantou, eu quero que ele derrube, né? Porque pra ele ver o resultado, pelo menos, né? Aí depois a gente derruba. Se ele vai derrubar uma só, vai cair tudo, cara. É, eu acho que sim. Eu quero que ele entre, tá ligado? Pra derrubar. Mas eu vou falar pra ele. Tem que tá gravando quando derrubar. Sim. Ontem eu fiquei tentando ajeitar aquela casa, sabe? Eu fiz uma casa igual do meu server, velho. Ah, no teu server. É, você tem que ver o tamanho que ficou o negócio. Só fiquei construindo. Da hora. Eu pretendo fazer uma casa grande em algum momento, tá ligado? Mas não agora. E não, eu acho que não aqui também, tá ligado? Fazer um lugar mais da hora, tipo lá na neve e tal, no futuro, tá ligado? Sim. Eu tô pensando aqui em destruir essa minha aqui e fazer uma, tipo, república só pra todo mundo dormir, sabe? Quem vier aqui pro server. Tu que sabe, velho. Tua casa tá bonita, tua casa. Tá um estilo diferente, tá ligado? Mas tu que sabe. É que ela ficou meio inútil lá em cima, tá ligado? É, sim. Ah, se tu quer fazer isso, faz, velho. Destrói. Aí fica pra posteridade aqui a casa do Marcos. Já tá no vídeo gravado, já. Então, eu tô gravando agora, né? Eu tava jogando sozinho gravando, mesmo sendo... Essa série aqui é multiplayer, tá ligado? Mas eu tava jogando sozinho gravando, porque eu não aguento. Eu tenho que me jogar. Eu não aguento o pessoal entrar. É. Eu vou continuar aqui o muro agora. Não quer me dar uma mão pra terminar esse muro aqui, mano? Pra ser mais rápido? Pode ser. Ó, só pra ser mais rápido, tá ligado? Porque, tipo, tá demorando o negócio aqui. Deixa eu chegar aí. Ah, tô sem bancada, que eu tenho que fazer uma bancada aqui antes pra poder construir os negócios pra cá. Deixa eu ver se aqui tá pegando lá. Pô, nenhuma área ele deixa construir bancada, cara, que droga. Que estranho. Aqui ele deixou, peraí. Ah, vai ter que ser aqui assim mesmo. Ele passou, desfora o terreno é muito irregular, né? É. É, poderia arrumar o terreno antes, mas é muito trabalho, tá ligado? Eu vou fechar a sua área ali, daí a gente vai arrumando o terreno à medida que a gente constrói, sabe? Sim. Então... Se for arrumar tudo agora, eu vou enlouquecer. Como que tu quer fazer isso? Não, então, aqui eu tô puxando pro lado pra ver onde eu vou fechar lá atrás, tá ligado? Eu acho que eu vou puxar, tipo, até aqui onde eu tô, assim, mais ou menos, ó. Que assim, tá ligado?
Acho que é muita coisa, nem precisa tanto, né? Eu acho que nem precisa tanto, Marcos. Aqui, eu vou puxar até aqui assim, eu acho, ó. Tá. Aí eu puxar mais uma aqui só e daí eu já vou começar a virar. Se eu conseguir encaixar ela. Tô tentando. Vou fazer lá então, do outro lado. Tá. Fica meio tenso de fechar isso aqui, vou tentar, peraí. Ah, vai dar de boa, vai dar de boa. E o outro lado tá pronto já? Tu vai derrubar ainda? O outro lado? Como é que tá o outro lado? Que outro lado que tu fala? Não, eu digo aqui. Ai, não, vamos deixar assim, eu acho. Já tá bom assim. Beleza. Porque aí o que eu quero fazer? Eu quero pegar. Eu vou desmontar toda essa estação aqui de. Deixa eu sair um pouquinho da ferramenta, tá me incomodando aqui. Como é que eu saio? Ah, tá, porque eu não posso selecionar. Eu quero desmontar toda essa estação de que a gente tá relacionado à mineração aqui e botar e organizar direitinho no outro lugar mais retinho e tal, com mais espaço, entendeu? Sim, tipo sim. Que assim onde a gente tá. Botar um pouquinho pra trás, assim, pra ter mais espaço, sabe? E daí. Deitando o chão aqui? É, tipo, podia fazer isso. Na real, tem que desmontar isso aqui tudo, tá ligado? Mas aí, assim, botar organizadinho assim, uma do lado da outra, e botar mais uma estação de mais uma forja, tá ligado? Assim, deixar pra poder mais sim. Espaço, tá ligado? Assim. Assim, o que tu acha? Pra ficar, como a gente tá com muita gente no server agora, pra ficar melhor de usar, sabe? Com certeza, vai ficar bom. Entendeu? E daí aqui no meio, velho, onde estão esses portais, eu também vou arrumar o piso e tal e deixar os portais mais organizados. Mas isso eu vou fazer depois, tá ligado? Então, vou fazer então aqui a caixinha pra guardar as coisas. Eu vou começar a desmontar agora, mano. Caraca, que dor no coração. Ó, nem pude pegar tudo, velho. Nem pude pegar tudo. Vou começar a guardar aqui, ó. Eu acho que pode ser daqui, né? Nossa, vai carvão pra caramba pra fazer esses negócios. Ah não, esse carvão acho que era o que tava dentro, velho. Eu tinha deixado um monte de carvão dentro, tá ligado? Bom que recuperou pelo jeito. Ou não, sei lá. Se não recuperou, perdi 40 de carvão. Maravilha, Guilherme. Se o Rafão chegar aqui, ele vai ter um treco agora, né? Destruindo tudo. Chaminé tá feito. Boa. Deixa eu ver a chaminé. Da hora. Ah, tu fez curvado pra rua, pro vento, pra fumaça ir pra rua, legal. Nossa, é pra hora, ficar isso na frente, assim, é mais detalhe. Fica legal, gostei. Tá. Eu vou precisar da tua ajuda aqui depois, Marcos, porque com ideias, principalmente, eu tô na dúvida como fazer. Eu queria fazer um espaço mais eu tô achando que eu vou demolir isso aqui tudo mesmo. Porque... Talvez o ideal fosse que... Tá vendo isso aqui do jeito que tá virado? Que isso ficasse virado daqui pra cá, entendeu? Ah, sim, aham. Pra ter acesso mais fácil, sabe? E daí também fazer maior, tá ligado? Fazer pelo menos o dobro do tamanho disso aqui. Eu acho. Sim. E daí, as forjas, o negócio, a gente bota... onde é que eu vou botar as forjas? Esse que é o problema. Talvez os negócios de fazer carvão e dá pra você ficar na parede, na verdade. Agora tá pensando. Não, mas deve ficar escondido. Não sei. É assim, ó. O que eu vi, dá pra fazer 3x3 bem de boa. Sem prejudicar a fundação, sabe? Então se tu quer aumentar esse negócio aí... É, o problema é que aumentar ele... Ele tá meio no meio, tu entende que ele tá no meio? Queria ocupar melhor espaço aqui, encostar na parede. Sim. Entendeu? É isso que eu pensei. Mas... Se bem que de repente vale a pena usar a mesma fundação, né? Vou fazer o seguinte, vou tirar isso aqui já. Cara, tem que dar uma endireitada no chão, acho, antes, né? É, né? Tem que dar, aham. Tem enxada aí? Aí, ó, se quiser fazer... Ah, eu tento fazer. Quanto que eu faço, aqui. Deixa eu pensar, peraí. Só que assim, como essa parte vai ficar aqui, então aqui não precisa mexer, né? Porque já tá meio que fundamentado ali naquela parte mais baixa. Então, eu vou ter que tirar isso em choque também. Cara, eu tenho que lembrar as coisas pra construir depois, porque isso aqui é tudo pra ter upgrade nas nos treco aí, tá ligado? Nos... Sim. Ó, tô com o inventário cheio, deixa eu guardar alguma coisa aqui, peraí. Pra que não vai ter espaço, vou ter que fazer outra...
do baú. Putz, eu preciso da enxada. Bom, vou fazer uma aqui. Tu não tem enxada? Eu não te devolvi. Pera aí, eu não te devolvi. Tá aqui, ó. Não, tá aqui. Eu tenho a minha. Aqui, ó. Tá no chão, hein? Eu tenho a minha. Ah, beleza. Eu acho que eu joguei no chão e tu não pegou, deve ter pego de volta, tá ligado? Só pode ter sido isso. Porque olha só, porque com esse piso que tava pegando chuva, ele tá numa cor diferente, tá ligado? Quero arrumar esse piso aqui. Ah, é por isso que ele muda a cor? Eu acho que é, só pode ser. Faz sentido, né? Eu não sei, eu não tenho certeza, mas faz sentido. Eu não sei também. Eu tava pensando agora que a madeira ficava velha. Acho que não, porque aqui tem, a madeira que tá atrás, ali onde tá as coisas, ela tá ao mesmo tempo que a outra e tá bonita. Isso é chuva, né? Mesmo. É a chuva, com certeza. Ah, só que eu botei tudo errado a madeira aqui, ó. A orientação. Deixa as duas viradas pra cá e a gente fecha a parede aqui, tá ligado? Claro, pra não... Sim. Até, né, a gente fecha a parede aqui. E daí aqui dentro eu vou fazer uma organização diferente, tá ligado? Daí a gente vai fechar tudo, vou deixar só uma entrada aqui na frente, eu acho, tá ligado? Ah, uhum. olha onde eu deixei esse baú, mano, que merda. Eu quis guardar as coisas e deixei o baú bem na frente. Seguinte, eu vou fazer só um pedaço dessa escada por enquanto. Aí depois a gente faz mais quando eu tirar esse baú maldito. Sim. Nossa, olhando daqui, cara, a base fechada com esse monte de árvore no meio, tá muito bonito, tá ligado? Não dá nem vontade de derrubar. Quando tá chegando na base, tá vindo de trás aqui. Plantio sustentável, né? É, sim. Vamos manter. Não, vamos cortar. Vamos ver que ele cortar, certeza. A gente corta e planta depois de novo. É. Na real, o que foi que eu falei? O legal é você plantar um carvalho, tá ligado? Sim. Carvalho é assim da hora. Nossa, a minha flecha tá muito boa, tá ligado? De comparado com o começo. No começo do jogo, velho, tu ia soltar as flechas... E tu não conseguia, tá ligado? Porque tu erra muito fácil, ela é muito imprecisa no começo. Agora tá bem mais precisa. Olha que tive quanto que eu tô de level de flash. Nem tô muito, deixa eu ver. Onde é que tá? Eu tô 16. Tô 19, não, tu tá bastante, hein, caraca. Tô 19. Perfeito, terminamos as reformas, então agora vamos fazer alguma coisa mais interessante. Acho que eu tô pronto, cara. Tá pronto? Eu acho que Sim. Eu também tô bem. Tô com as três cabeças aqui comigo pra levar. Acho que é isso, velho. Então, deixa eu só ver onde é que é no mapa bem certinho. Eu não lembro mais. Ah, é lá pra cima. Tranquilo. Só me seguir aqui, ó. Ah, peraí, vamos comer um negócio. Já come pra aumentar a tua vida e as paradas tudo. Só fecha a porta aí pra não... né? Sim. Eu não vi ninguém torrar o nosso saco aí. Vamos ver se a gente consegue matar uns cervos no caminho. Às vezes dá pra matar uns cervos. Só que o negócio do cervo é que tu não pode chegar correndo na direção dele, senão ele... Bom, tu já deve ter notado. Sim. Cara, o cara anda mais lento com o item na mão, agora que eu tô me dando conta. É, sem nada na mão ele anda mais rápido. Bom, se... Ah, correu, foi mal. Eu vi muito em cima ele. Eu vi muito em cima. Nossa, matou? Boa. Sim, deu uma porrada. Buenas, boa. Bom, aqui tu sabe já que tu pode mudar o poder, né? Sim. Eu tô com o primeiro lá, que eu sei lá o que é. É, não, é do viado, mas aqui tu já tem aqui porque a gente já fez, né? Só pra te saber. Sim. Cada boss que tu mata vai liberar um poder diferente. Ah, tá. Esse rabo desse bicho é bem bom, velho. Essa carne.
Sim. Ah, que de... Olha ali. Peraí, tem um viado distraído ali embaixo, ó. Ah, se assustou. Droga. Aqui é bom de ir pegando um Silex, tá ligado? A gente tá vindo pelo... Tentou, né? Tentou. É, não deu. Tá aqui, o boss é aqui pra cima, velho. Vamos ver se a gente acha mais um pouco de Silex aqui só, deixa eu ver. O boss é pra direita, tá ligado? Subindo ali um pouquinho. Vou tentar tancar esse boss, não sei se dá, tá ligado? Mas vou tentar tancar. Como ele é o primeiro, de repente rola. Tu mata ele normalmente na flash. É que a primeira vez que eu enfrentei ele eu era fraco e nem tu, tá ligado? Até mais fraco que tu. Não tinha o teu equipamento bom que tu tem agora, por exemplo. Sim. Aí, eu não lembro que equipamento eu tinha, na verdade, mas enfim, tu entende, né? Tipo, não era lá essas coisas. Sim. Só tô te esperando aqui pra summonar ele. Já tu, não indo, vi, tu não viu nenhum boss ainda, né? Não. É. Tu vai ver agora, então. Esse aqui comparado com o segundo é bem tranquilo, esse aqui. O segundo é bem difícil. Pior que quanto mais gente no servidor, velho, mais ele escala o boss, tá ligado? Ontem tava tu e o McLovin na base e a gente em quatro pra matar o boss, velho. Foi um parto pra matar o boss. Sério, a gente morreu um monte de vezes. Entendeu? Bem complicado. Tá. Vou então summonar, tá? Beleza. Eram duas cabeças só. Tá, cuidado, viu? Cara, eu acho que... Bom, tu vai tentar stunar, né? Não sei se vai dar. Só uma vez. Depois... Tá. Depois vai na flash, eu acho. Olha lá ele lá, ó, lá embaixo. Tá dando pra tancar ele? Tá, tá de boa. Só tô sem estamina agora. Cara, muito isso. Aham. Uhum. Aqui, com as armas que eu tô, né? Tipo... Cara, deixa eu só pegar esse troféu pra mim. É que eu não tenho esse troféu aí. Vai lá. Podemos matar outro se quiser. Tipo, pra tu pegar esse troféu pra ti também. Ó, essas galhadas, velho, eu vou pegar uma, tá? Tu pega outra. Isso que faz picareta. Pode pegar duas, eu vou dar uma pro McLovin, tá ligado? Que ele não, pra ele poder fazer picareta. Tá. Quer matar de novo? Bora. O problema é que eu preciso de uma... Tem uma cabeça de viado contigo? Aí tu matou um viado. Tem cabeça de viado contigo? Não tem. Mas vamos catar uma aqui. Vamos catar uma aí, então. Fora mal, boss, velho. É. Mas tu viu esse? Tem um negócio aí, ele deve se tornar só os bichos mais fracos, tá? A não ser que faça upgrade nele. Sim. Eu tô ouvindo os servos, mas eu não tô sabendo onde eles estão. Ainda mais com essa neblina, agora é tenso, velho. Vamos caçar cada um por um lado e a gente se reúne quando alguém conseguir uma cabeça. Beleza. Nossa, mas é bonito esse jogo, velho. Caraca. Pior que é, cara. E eu tô rodando ele no mínimo aqui, pra ter performance, sabe? Sim, ele tá bem pesado, ele tá bem pesado. Mas ele tá muito bonito. Eu vi uma dica, velho, pra aumentar os frames, vou ver se eu acho pra ti depois. Na PC Gamer lá. Parece que aumenta, tipo, até 50%. É que o jogo tá muito mal otimizado, entende? Muito mal otimizado. Sim. Cara, eu tô ouvindo eles, o som deles, e não acho eles. Achei porco, cara, mas se eu matar ele, os viados vão sair fugindo. Mas tão, tá, os viados estão junto? Os viados estão junto? Não estão. Então mata, então se mata. Se então... perto, eles saem. É, mas não deve ter perto. Mata pra pegar o pé, ele é boa. Tu que sabe, né? Enfim. Sim. Cara, cadê os bichos, velho? Não tô achando.
Acho que eu vi um. Eu vi um aqui. Só que ele já tá correndo, tá ligado? Sim. Às vezes tu encontra os que já estão correndo, mesmo sem ele ter te visto ainda. Só que eles correndo é muito difícil acertar a flecha, deixa eu ver. Errei. Ele foi pra longe agora. O lagartinho, esse fica no meio do mato, não enxerga ele. É, eu tava andando aqui quando eu tomei uma mordida. Nem vi o bicho. Achei um aqui. Caçar com essa melena é tenso mesmo. É, porque tá louco. Porque tu já é difícil de enxergar o viado. Tempo de tu parar. E... Nossa, meu inventário tá cheio, velho. Que droga. Cara, eu acho que eu não consigo cabeça de viado. Ah, eu vou lá pegar na base, sinceramente. Não é fácil. Mas na base tem um monte. Achei aqui. Ixi, tá correndo. Mas eu vou lá na base porque eu tô com muita coisa no inventário também, tá ligado? Beleza. Muita coisa no inventário. Mas eu lembro que a primeira vez que a gente enfrentou esse boss aí, a gente tava em 3, tá ligado? E... não foi difícil, mas demorou um pouquinho pra matar essa. Sim. Foi um tempinho, assim, pra derrubar o bicho. Não muito, mas um pouquinho, assim. E agora foi essa barbada. Mais duas cabeças de viado, não, mais uma só, tem uma aqui, eu acho. Eu matei dois agora e não caiu. Nossa, aquele que eu matei tinha caído, velho, agora que eu vi. Nossa, eu não tava sabendo onde que tava no meu inventário, não consegui achar, tá ligado? Tava num lugar que eu nunca deixo. Isolado. Tá, deixa eu dar uma esvaziada agora geral no meu inventário, porque tá muito bagunçado. E essa galhada aqui eu vou guardar na minha base, lá pra dar pro McLovin depois. Eu tenho duplo aqui, mas também. Não, eu sei, mas enfim. Tu... Não esquece de fazer picareta depois com essa galhada, então. Sim, sim. Tá. Que mais? Esse troféu eu vou deixar aqui por enquanto. Ih, mudou a música, cara. Será que não estão atacando a base? Eu tô aqui. Estão atacando, eu não sei, mas... É porque eu acho que ficou noite fechada, tá ligado? Eu até vou olhar agora aqui em volta. Mas acho que é porque ficou noite fechada. Acho que esse é o motivo. Se vierem atacar agora com essa escuridão aqui, eu vou chorar, velho. Tá muito escuro, velho. Pelo amor de Deus. Tô indo pra aí, velho. Nossa, escuro e neblina. Maravilha. Combinação daquelas. Não, imagina se tivesse assim, escuro e neblina, e viesse 3 troll. 2 troll. Alô. Vai, ia ser maravilhoso. Que susto, velho. Tá escuro, não vejo os bichos dão uns berros no meu ouvido. Me espera no boss lá. Eu tô indo pra lá já. Tu já tem duas cabeças de viado? Eu só uma. Não tem nenhuma. Ah, não tem nenhuma, eu tenho aqui, beleza. Tô sendo atacado aqui por um brute. Opa, cuidado. Onde é que tu tá? Bom, eu vou te ver no mapa quando eu chegar aqui perto. Aqui no spawn. Tá, tô indo pra aí, só que eu tô um pouquinho longe. Preciso comer de novo, mano, que saco.
É muita comida nesse jogo. Tá te virando aí? Tô. Devagar e sempre. Ah, tô chegando. Recuperando a estamina. Tem um monte de bicho atrás de mim. tenta stunar eles. Ou não tenta, velho. Ou não tenta. Vai, que teu cara dá uma parada quando ele stuna, né? Cuidado pra não tomar golpe quando ele parar. Aí, peguei o Grunt, agora vai. Tô chegando aí. Não sei onde é que tu tá, mas eu tô... Mano, não tô vendo teu símbolo no mapa. Agora ah, tu, no, tu não deve ter marcado quando tu entrou de novo. Aí, agora tô. Olha, achei uma Ancient Seed. Boa, isso aí a gente tem umas contas lá, mas é que boa. Isso aí tu vai usar. Eu nunca plantei, mas isso tu vai usar pra summonar o segundo boss. Mano, não rola de summonar o boss agora, eu acho. Ó, tem um bruxo aqui comigo. Esse é o teu, será? Não, tá com tua vida cheia. Eu tô. Não. O bruxo tá com vida cheia aqui. Nossa, não dá pra enxergar nada, ô Marcos. Tá muito tenso, velho. Tá. Vou morrer. Não consigo. Can't fucking see. Tá me esperando, nada. Hein? Tô te esperando aqui no altar, né? Nossa, eu tava te esperando. Peraí, eu tô indo lá. Ah, não, tu tá no lugar errado, não é aí? Sim, eu tô perdido. Vai ser tenso enfrentar o boss nessa condição climática aqui. Meu Deus. Bom, foi fácil mesmo, então vamos arriscar. Aqui tá pior do que lá, velho. Tá horrível, velho. Nossa senhora. Quando eu tava melhor. É? Olha só. O ripilante. Dá pra botar umas tochas, eu acho. Ah, daria. Não, mas daí tu vai botar tochas, tu vai ter que construir um workshop. Então esquece. Ó, melhorou um pouquinho agora. Agora melhorou um pouquinho. Ao menos pra mim aqui melhorou um pouquinho. Isso aí. Tá, vou chamar o bicho. Posso chamar? Sim, vou tentar stunar também. Mas tu tentou stunar e não stunou antes, mano. Não stunou? Tu não tentou antes? Eu não sei. Tentei, mas eu não sei se eu acertei, cara. Ah, tá. É, tá. Então tenta. Mas eu acho que bosta não vai stunar, tá ligado? Que cagado. Eu acho que bosta não... Como é que tá a tua vida? Tá cheia? Tá. É que a minha não tá, velho. A minha tá bem baixa. Mas é que daí pra tancar... um pouquinho. É, pra tancar é meio complicado tancar com vida baixa, tá ligado? Tá subindo devagarinho, mas... Bem devagarinho. Ah, também, se eu não puder tancar os orc flecha, vai, só vai. Que escuridão, mano. Estunou, né? Não sei. Cara, lutar no meio dessas árvores é muito tenso. Tive certeza. Mano, chegou um Brute aqui. Cuidado. Deixa pra mim. Não. Chegou um Brute. O bicho fugiu, velho. Tu viu isso? Sim. Vamos matar o bruxo, onde é o bruxo? Deixa eu ver onde é que tá o bruxo, peraí. Ele tava aqui assim, velho. Bom, deixa quieto, vamos trazer ele então. Tá aí, voltou, tá aqui, ó. Boa. Vou pegar o troféu pra ti agora, o troféu. Eu peguei tudo aí. Hã? Pra gente ver, peguei o que tinha no chão. Ah, não, era do bicho. É? Ó, pega o troféu pra ti que é o maior aí, ó. É bem bonito esse troféu. Ó, tá lá o bruxo, vendo o bruxo. Ó o bruxo lá na frente, ó, que da hora. Mano, ele bate muito esse bicho, é uma desgraça. Morreu. Nossa, muito rápido. É. Isso aí, velho. Acho que vou voltar pra base agora, né? Uhum.
É, vamos voltar pra base, daí a gente pode ir pra Black Forest de repente. Acho que vai ser da hora. Pode o quê? Cortou a fala. A gente pode ir pra Black Forest. Beleza. Vou voltar lá então. Ah, fazer sua picareta. Isso, isso. Tem um viado lá em cima, mano. Tá, tá ruim de enxergar, mas tá lá em cima, viado. Depois desses bichos aqui. Caso tu queira tentar pegar ele, tá vendo ele lá em cima ou não? Tá de boa, mano. Então tá. Nossa, esses bichinhos eu tô farmando, tá ligado? Tipo, eu só viro e dou só uma e eles pá. É muito da hora. No começo era mais um saco pra matar, agora... Sim. Barbado. Vamos lá em Black Forest ver se a gente consegue achar mais... mais troll. A minha única dúvida é, tipo assim, se não tem ninguém na base, spama troll pra atacar? Eu acho que não, daí, eu acho. Eu acho que se não tem ninguém na base, eu acho que não spama. Acho que vai aparecer alguma coisa se tiver atacando a base. É, mas às vezes não vai dar tempo de voltar, né, velho? Oh, tem coisa aqui no chão. Pega, vê quantas coisas ficam no chão. Caraca, meu inventário tá muito cheio, velho. Muito desorganizado. E não dá pra enxergar nada ainda, tipo, ô, louco. Stamina is over. Às vezes eu vejo que tem uns cervos com chifre. Cara, esses com chifre dão bem mais pele, tá ligado? Dão uns 4 de pele. É, tem que encontrar pouco, tem que encontrar bem pouco. Mas sempre que tu encontrar um com chifre, prioriza ele, tá ligado? Sim. Tá, deixa eu guardar algumas coisas aqui agora. Cara, acho que tinha umas galhadas em algum lugar aqui, deixa eu ver. Vou cozinhar aqui, ó, umas carnes. Só vai. Conserta a tua armadura e tua arma depois. Sim. Vendeu 2 milhões de cópias esse jogo já? Meu Deus, sim. Não sabia. Sim. Cara, quando vendeu 1 milhão eu falei, esse cara não tava esperando vender tanto, tá ligado? Com certeza não tava esperando vender tanto. Sim. Venderam 1 milhão, venderam 2 milhões já. É, isso é bom, tá ligado? Porque os caras tá entrando grana, eu espero que eles invistam em equipe, né? Claro. E daí, com uma equipe maior, dá pra fazer o jogo ficar mais da hora, tá ligado? Porque isso aqui é jogo indie, tá ligado? É uma empresinha de nada que fez isso aqui. Sim. Já ficou da hora pra caralho. Deixa eu ver o que precisa pra fazer a picareta. É o Anto Pickaxe? Pickaxe. Cara, pior que eu nem posso fazer o upgrade no... Agora que eu vi, deixa eu fazer o upgrade no meu arco aqui, pelo menos. É isso que eu posso fazer, o arco e... Cinco, cinco, eu preciso de
Cara, quando, eu acho uma pena que quando a gente bota pra dividir os itens com shift, não dá pra gente digitar o número, tá ligado? Tem que... Sim. Tem que selecionar aqui. Em seguida, eu faço isso, eu vou pros números pra apertar os números, mas não dá. Onde é que eu largo a galhada, cara? Pode ser no primeiro baú aqui? Tem um lugar que tem uma galhada aí, dá uma olhadinha. Ah, sim, já vi. Vou bota aí juntos. Aqui. É, bota aí. E se alguém precisar, né? Ó, tem 5 já. É, bastante. Nem sabia que tinha tanto na base, na real. Vou fazer um upgrade na minha capa de troço só level 1, tá ligado? Vou dar pra level 2 agora. Pra isso eu tenho, pera. Eu tenho só 5. Agora eu vou fazer aqui, pera aí. Capa de pele de troll. E fazer o arco também, melhorar o arco também. Isso aí. Cara, pra aumentar pro level 3 as coisas de troll, precisa ter a bancada nível 5. Mas como é que faz pra ter a bancada nível 5? Será que a gente não tem ainda as coisas pra fazer? Não tem mais nada pra fazer. Bom, vocês já acabaram o jogo? Como acabamos o jogo? Como assim? Tipo, não tem mais nada pra descobrir? Não, tem. Parece que é o terceiro boss. É que assim, olha, o segundo boss, por exemplo, pra tu descobrir ele, tu tem que ir nas dungeons e descobrir a localização dele, tá ligado? Sim. Tu não sabe onde tá. Então a gente tem que agora entrar nas dungeons do pântano, que a gente nem achou o pântano ainda, pra achar a localização do terceiro boss, por exemplo. Entendi. É, mais ou menos isso. Estamos bem de carvão, maravilha. Tá, então vamos lá pra Black Forest, então. Fora. Peraí, eu tô sem minha capa. Eu fiz upgrade nela e daí não equipei. Quando tu faz upgrade, o negócio ele desequipa, né? Tu deve ter notado. Sim, sim. Cara, a tocha, como é que eu reajusto ela, ajeito ela, sei lá? Não, ela acaba. Tem que fazer uma nova. Ah, tá. Entendi. Ó, vamos entrar. Aqui eu já explorei bastante esse lugar, tá ligado? Vamos ver se tem troll lá, vamos lá. Os portais. Pode passar por eles, desde que tu não tenha nada de minério, tá ligado? Lingote, minério, essas coisas não pode passar. Mas coisa normal dá pra tu passar por eles bem tranquilo. Como é que tu faz eles? Como é que faz o portal? É. Precisa de alguns materiais, mas tem um material que pra tu pegar ele só pega nas dungeons, tá ligado? Só nas dungeons. Ah, tá. Vamos explorando por aí agora, acho que eu vi. Tem bastante madeira aqui. Ah, sim, cara, sim. Tem umas sementes diferentes. É, tem que levar pra lá depois. Tem que levar pra lá depois. Aqui a gente foi deixando aqui, tá ligado? Tem que levar. Sim. Mesmo. Ah, esse aqui é um depósito de cobre aqui do lado, olha só. Cara, esse depósito de cobre apareceu, velho. Não tinha antes esse depósito de cobre aqui. Bom saber. Com a picareta eu consigo tirar? Consegue, aham. Uh-huh. É. Bom, podemos minerar. Pera aí, deixa eu passar uma coisa. Eu nunca fiz isso antes, né? A gente não ia vir aqui pra minerar, mas a gente poderia minerar isso aí, tá ligado? Que daí eu boto nessas caixas aqui e daí eu vou vir de barco aqui buscar, porque como eu não posso usar portal, geralmente eu voltava a pé, tá ligado? Mas é muito trabalho voltar a pé. Sim. Entendeu? Tu que então, sabe, cara. Que não, mas vamos procurar bicho, mais legal. Vamos descer, velho, deixa eu pensar. Vamos nessa direção que eu tô indo aqui mesmo. Assim, olha, o mapa, tu que abre individualmente, tá? Eu já abri mais o mapa, mas pra ti não tá aberto, deve tá abrindo agora essa parte do mapa. Sim. Ó, tem viado bastante aqui também, mas aí você fugiu. Vamos olhando assim pros lados e tal, pra ver se a gente... Ó, tem mirtilo aqui, peguei já. O troll é muito fácil de achar, né, meu? Mas geralmente eles estão andando pelo meio da floresta, assim, sabe? Também tem as tocas do troll também. É uma caverna que ele mora. Nunca achei nenhum dentro, tá ligado? Mas acho que pode achar um dentro de vez em quando. Nossa, que massa aqui, cara. Ah, sim, aqui já é mais... E olha, essas madeira de leito pega nesse pinheiro, tá ligado? Eu acho que é nesse pinheiro, se não me engano, madeira... É. Por isso que eu te falei assim, que é bom trazer e tal, e tem que usar. Ó, essa aqui eu consigo cortar. Consegue cortar, legal? Cara, não vejo nenhum troll, velho, que desgraça. Eu matei uns quantos aqui, tá ligado? Eu acho que eu acabei com todos da zona. Foi assim que eu fiz minha roupa, né? Saí, vim pra cá e vim matando a caçando do troll. Sim. Deixa eu ver onde é que a gente tá aqui, peraí. Tá. Isso aqui tudo eu já explorei, tá ligado? Mas pra cá, lá, nessa direção, muito mais adiante, eu não explorei ainda. Vamos dar uma olhada. O que que tem? Tem um lugar aqui, eu acho, peraí. Ah, não, é só uma pedra.
Porque as entradas de dungeon são umas pedrinhas. Vamos ver se a gente acha alguma pra gente ir. Alguma dungeon. Cara, tem uma casa lá na frente. É? Cara, tu, assim, ó, quando tu encontrar esqueleto, pega mirtilo pra ti, pega mirtilo. Tem dois mirtilos, um de cada lado. Aqui é o mirtilo. Pode ser que eu mato, bicho. Ah. Quando tu vê esqueleto, significa que tá perto de dungeon, tá? Porque os esqueletos ficam sempre perto das dungeon. Peraí, deixa eu pegar uma comida aqui. Só um pouquinho. Vou pegar, depois do meu alcance aqui. As dungeons nesse jogo são relativamente simples, tá ligado? Eu queria que elas fossem mais elaboradas e tal. Não sei se os caras vão mudar isso no futuro. Eu acho elas meio simples demais, tá ligado? Meio apertadinhas e tal. É, aqui na frente tem água, velho. Ali na frente tá indo. Ó, aqui tem uns esqueletos, ó. Se quiser ver aqui, ó. O esqueleto é forte, viu? Só pra te avisar. Ele é relativamente fortinho. Lá embaixo. Ah, tá. Tenta tancar ele, vai lá. Pega esse porrete. Pega escudo, cara. É bom escudo. Defende mesmo. Se precisar de ajuda, me avisa. Vou deixar tu matar ele aí. Beleza. Aí, ó. Boa. Foi isso, legal. Já pegou um negocinho. Mas aqui não é dungeon, tá ligado? Deve ter dungeon por perto. Dá uma olhadinha pra cá, voltar um pouquinho aqui. Pra baixo. Eu acho que não tem nada. Ah, cadê os trolls, amigo, mano? Ah, preciso comer, velho. Vou te comer aqui, eu tô mal de vida e mal de tudo. Daqui a pouco encontro um troll e daí morre certo. Cara, não tô achando dungeon, tô achando porra nenhuma pra cá. Ali embaixo eu acho que tem uma dungeon, peraí. Não é dungeon, não. Eita nóis, viu? Faz o seguinte, Marcos, não tem que voltar tudo, velho. Voltar tudo não, mas vou ter que ir pra outra direção, tá ligado? Vem comigo. Sim. É que eu achei que vindo pra cá talvez fosse ter uma dungeon e tal, mas não, não tinha. Treinar a corrida, né? Hã? Treinar a corrida. McLove e Adoraski. É assim, é isso que eu falo. Tu vai aumentar jogando, entendeu? Sim. Tipo, fazendo essas coisas aqui, daí tu aumenta. Ó um viado lá na frente, quer pegar, tenta pegar? Beleza. Não, acho que vai tentar acertar tão longe assim. Ó. Quase. Ô, peraí. Tá gastando muita flecha, hein? Vai mais perto, te abaixa e chega mais perto, velho. Aí foi. Boa. Cara, é que eu mirei num ponto, ele foi pra esquerda. Daí eu mirei e foi pra direita, tá ligado? Uhum, pega ali tua pele ali. Tem mais uns traídos ali embaixo, ali, onde eu tô olhando, pra onde eu tô olhando, ó. Ali embaixo, ó. Boa, só vai. Bem-vindo nessa direção que eu tô indo, tá? Bem-vindo comigo aqui. Beleza. Cara, se o Rafão tivesse aqui agora, a gente podia vir minerar ou fazer explorar como a gente tá explorando agora. Eu fiz isso com ele, ficamos um tempo explorando, foi muito da hora. Foi por isso que tinha tanto esqueleto lá, tá ligado? Porque a gente farmou os esqueletos. Que não tinha nada. Quando eu sei que ele ontem não tinha nenhum na base, tá ligado? A gente tava sem, sabe? Aí eu falei pra ele, ah, tá, não sei, vamos buscar. Aí eu... farmamos, bicho. Que isso aí no chão? O que? Onde? Aqui, ó. Isso aí é a lata. Você tem que pegar também pra fazer. Tu minera também. Essas coisas ficam na beira do rio, tá ligado? Boa. Pra esses bichos, enquanto tu não tem a espada, eu acho que é melhor a lança, tá ligado? O clube é bom contra esqueleto. Mas contra esses bichos aí, eu acho a lança melhor. Esses bichos mais gordinhos, que tem mais carne, tá ligado? Sim. A lança é bem boa. Vamos seguir, vamos lá. Vai nada, e nem sinal de troll, velho. Que zoado. Conseguiu matar? Consegui, na sorte. É boa essas peles. Eu não sei se tu tá usando pra algum upgrade essas peles agora, mas pra fazer upgrade do teu arco, por exemplo, usa, eu acho. Upgrade do teu arco. Beleza. Ó, aqui tá cheio de esqueleto. Vem cá, vamos farmar um esqueleto.
Cuidado, cuidado. Assim, Archer também. É, tu viu que o esqueleto tinha uma estrelinha? Sim. Isso significa que ele é mais forte, tá ligado? Esse aí, por exemplo, ó. Que engraçado, como tinha esqueleto aqui, será que isso aqui é uma dungeon? Não, não parece dungeon, mas... Acho que é, tem uma runa aqui em cima. Tem uma entrada? Ah não, só uma runa. É, tem umas mensagens essas runas, é legal. Mas aqui não é dungeon não. É, a quantidade de esqueleto que tinha ali. É, pega ali pra cima pra ti, pode pegar. Mas olha como esse mapa é grande, velho. Aperta o M aí e tu já fez isso, né? E botou cara, o mapa é gigante, velho. Meu Deus, velho. Ó, mais mirtilo aqui, ó. Vou pegar. Mas ele é procedural? Tipo, ele vai se gerando? Ele é diferente pra cada pessoa. Eu não sei se ele é todo gerado no começo ou vai se gerando. É. Por ser tão grande, eu acho possível que ele vá se gerando, tá ligado? Tá louco. Porque ele é muito grande. Eu acho bem possível que ele vá se gerando. Mas claro, não na nossa frente. Ele deve se gerar com uma bela de uma folga na frente. Sim. Só que significa que se tu explorar muito o mundo, velho, depois os loads devem ficar gigantescos, tá ligado? Sim. Vamos pra cá. Só pegar os cogumelos aqui. Ah, cogumelo é muito bom, cogumelo aproveita. Cara, dentro das dungeons tem cogumelo amarelo, ó, tem mais esqueleto aqui na frente. Cogumelo amarelo é muito bom, velho. Cuidado aí. Cara, deve ter dungeon aqui na frente. Eu acho que tem uma dungeon ali na frente. Tomara que eu e o Rafão não tenhamos ido ainda, eu acho que não fomos não. Porque senão ela vai estar vazia. Eu acho que ela até dá respawn, mas ela... Só assim, ó. Aqui na dungeon, velho, tem esqueleto pra caralho, pode ter fantasma também. E é tudo apertadinho pra caramba, então assim, deixa eu tancar, tá ligado? E daí tu fica de trás dando porrada também, entendeu? Tá. Mas deixa que eu tanco, porque eu acho que... sei lá, é mais perigoso, entendeu? Como eu tenho um pouco mais de armadura que tu, eu vou segurar melhor. O que tu pode fazer é, de repente, tira teu escudo e bota tocha e espada na mão, tá ligado? E clube na mão, daí tu ilumina um pouco. E daí pode deixar que eu proteja a gente, tá? Com o meu escudo. Mas daí você fica atrás de mim. Selecionei a tocha, isso, beleza. Aí tu vai dar uma iluminada boa. Tem três entradas sempre, uma na frente... Umas dos lados. Olha a escuridão, velho. Não enxergo nada. É, boa, a tocha vai ajudar. Vamos entrar primeiro nessa aqui, ó. Aqui tem uma porta, vou abrir. Ó, aqui tem restos esqueléticos. Pode pegar pra ti ali. E daí vem comigo aqui, ó. Caraca, mano, que legal. Peraí. Tem uma porta atrás da gente, vamos ali depois. É que eu te falei que eu quero tancar, porque é muito apertadinho, que se tu começar a tomar dano, tu não consegue fugir depois, tá ligado? Sim. É bem zoado. Tá, tem uma porta, vamos voltar porque tem uma porta atrás da gente, vamos pegar a porta atrás da gente lá. Ó, lá na frente tem um negócio que gera esqueleto, a gente tem que destruir ele. O negócio gera esqueleto, aquele negócio lá na frente, tá ligado? Beleza. Boa. Cara, eu vou te dar os esqueletos aqui, ó. Toma aí, então pega pra ti, ó. 11. Ó, isso aqui, velho, ó, que tu usa pra fazer as coisas, ó. Minério de Sterling. Geralmente eu boto lá na base, porque a gente usa lá também, né? Mas se tu quiser pegar pra ti um... Pega esses três pra ti, de repente, aí tu já pode usar na tua base no teu jogo lá, tá ligado? Beleza. Aqui, ó, tem um... Pega as coisas do baú pra ti também, ó. Pode pegar pra ti, tu leva o teu jogo lá daí. Pegar esse minério de Sterling pra mim aqui, vai ter mais, a gente vai encontrar mais, fica tranquilo. Cara, não cabe mais nada. Cara, se tiver, vê se tem porcaria, bota fora já, tá ligado? Se tiver porcaria. Analisa bem. Tipo esse escudo, isso aqui eu não vou querer, por exemplo, ó. Que é um troféu de esqueleto. Não quero saber, troféu de coisa. Não quero também, não quero isso aqui também. Pedra. Joga fora pedra, madeira. Joga fora, tá ligado? Cara, o que vale a pena pegar daqui é as penas, tá ligado? Pega as penas pra ti. Beleza. Vem cá então, vamos lá, vambora. Se eu lembrar o caminho. Porta essa aqui, eu vim nessa porta, será? Não vim aqui, ó. Ó, tem, pega aqueles dois cogumelos pra ti ali dentro, ó.
Pode vir. É muito apertadinho, velho. Isso que é foda. E daí, se eu te falei, assim, eu já morri várias vezes nessas dungeons com os guri quando a gente tava começando, porque... ficava apertado, tá ligado? E tipo... Mano, onde é que eu tô? Ah, não, acho que é do caminho errado. Tem que voltar ali no meio. Aqui, ó. Aqui já olhamos. E agora vamos na do meio aqui, ó. Pra cá não tem nada, então é pra cá. Deixa eu ver se tem coisa pra cá. Não, não tem. Pra frente aqui, ó. Pode ir. Aqui, vamos lá. Vai esconder pra mim aqui. Não tem nada. Ó, às vezes é assim, às vezes não tem nada, tá ligado? Tipo, totalmente perdido. Labirinto, né? É, volta pra cá, vamos do outro lado agora aqui, ó. Deixa eu ver pra trás, não tem nada, só vai. É, mas é muito escuro, tá ligado? É muito escuro. É bem intenso. Aqui, ó, vamos entrar aqui, ó. Ui, troca, que isso? Fantasma. Foi. Ah, tem mais uma porta pra cá, velho. Vem cá, vem aqui comigo, vem comigo. Pera aí, aqui na frente tem mais uma... Nossa, tem muita porta. Tem uma porta aqui, vem aqui. Vamos essa aqui primeiro. É um beco sem saída. Pega pra ti os cogumelos aí. Ah, vamos ali então. Vê, a gente já começa a andar, nem lembra mais onde é que tá. Tem uma subida aqui, ó. E não tem nada no final da subida, droga. Vamos voltar agora tudo, a gente volta pra cá. Eu me esqueço, cara, os caminhos. Agora é pra cá. Pega 5 minérios de sterling pra tu levar pra tua base pra tu fazer alguma coisa. Daí o resto fica comigo pra deixar na nossa base, tá? Porque aqui é um jogo comunitário. Já tem 5? Mais um. Pega aí então. Aí tipo, acho que tu já consegue fazer alguma coisa inicial, tu já vai fazer na tua base, tá ligado? E tu não liberou alguma coisa? Tu pegou esse minério sterling? Liberou alguma coisa. Olha aqui, ó. Vegzir Ancião. Será que é o mesmo? Acho que é o mesmo que nós matamos lá já. É, o mesmo. Outra localização dos Ancião agora. Mas se tu olhar isso aí, tu vai ter a localização, tá ligado? Oh, que massa. É a localização do segundo boss. Aqui no meu mundo, né? Sim. Não no teu, né? E a minha tocha se foi. Tem como fazer outra? Não tem mais madeira. Não tem, né? Não tem. Ah, acabou a dungeon mesmo. Vamos pegar lá fora. Tem mais uns cogumelos aí dentro, ó. Um aqui no cantinho, pega aí pra ti. A gente pega a madeira ali fora. Eu tenho uma tocha aqui, eu poderia te dar também. Quando precisar eu te dou, se for o caso. Nossa, tá de noite, velho. Olha só, não dá pra enxergar nada. Melhor cortar uma madeira pra fazer uma tocha, velho. Aqui tem madeira já. Não precisa quebrar, pegar essa árvore aí. Deixa eu ver pra onde a gente vai agora. Vamos seguir nesse caminho aqui mais ou menos, ó. Vambora.